Se liga, rapaziada, qual é a chance de nós estar aqui, hein? Se liga na raça. Vai mais aí, ó. Vai mais pra trás. Ah. Assim depois o cara só bate um pentezinho e já tira. Massa, ó. Show, hein? Pegar visão, hein? Vamos dar mais uma voltinha. Eu queria tirar uma foto solta. Então vai ali que deu o filme. Ah, não, vamos. Vamos gravar no soco que tá aí, velho. Rapaziada. É, rapaziada, depois de 70 anos aí, 70, né? 70 anos ou 100 anos? Depois de anos gastando dinheiro na fonte, até que fim abriu, hein? E aí sim, né? Naquele rolezão pesado. Aí, ó. Ó, tem a plaquinha tudo aqui, ó. Ó. O que? Cadê o celular? Meus gados. Vamos? Ponte Gado Luz foi construída no governo do gado. Brandon Brace and Rala Rila and Rina. Vamos ter uma trova aí, hein? Agora é que deu uma aliviada no trânsito, né? Tá de boa, hein? Aí, rapaziada, se liga na altura. Meu Deus do céu, cara. Dando um negócio. Deixa balançar. Tá, vamos vazar. Vamos vazar que a ponta tá tremendo tudo aqui. Tá sentindo, ó. Ó, tremendo aí, ó. Bora. Nossa, vamos vazar. Outro mesmo. Creme, né? Eu fiquei tonta. Oh, por aqui, ó. Aqui no banco é bom. Oh, tremedeira na ponte. Cara, eu cheguei na beira mesmo. Ó. Cara, aí, tá com o papai. Vamos bater uma fotinha agora, sério. Tá chamando? Eu tô, né, mano? Salve aí. Que vergonha. Isso aí. Perigoso é dar com o celular no torcedor aqui, né? É, rapaziada, hein? Sabe aqui a ponte? Isso, eu era o youtuber. Isso aí, rapaziadinha, rolezinho, felizinho, que é rolezinho na ponte, daquele jeito. Depois de anos aí, rapaziada, gastando dinheiro aí na ponte, até que fim, reformaram a ponte para nós poder estar andando. Mas chegamos lá no meio da ponte, começou a balançar muito, aí pediram para nós voltar um pouco. Tem muita gente, né, cara, ó. É muita gente aqui visitando aqui, ó, beira-mar, se liga. Só um brau, hein. Ô, oh, daí sim. Tiramos o dia para aproveitar aí, daquele jeito. Manda salvões, sai, manda salvões aqui, ó. Salve! Você que tá doido. Caiu daqui já era, né? Não tem mais sossego. Isso aí, rapaziada, estamos chegando no finalzinho da ponte agora. Nem chegamos a atravessar, fomos só na metade dela. Daquele jeito, parou tudo aqui de novo, o trânsito aqui. Opa! Muita gente. Tem negócio pra nós comer agora aqui. Agora aqui virou um ponto turístico mesmo, top, né?
Agora aqui a ponte ficou massa, ó, tem palco de cachorro. Aquele jeito, complicado aqui é a muvuca, né? Muita gente. Aí pega. Isso aí, rapaziada. Conseguimos sair da muvuca aqui. Até que fim, né? Tá doido, cara. Bom, gente louca. Já achei que eu ia ficar sufocado. Isso aí, rapaziada. Estamos saindo aqui já. Já deixando a bicicletinha aqui. Até que não dá pra filmar ainda, tá clarinho ainda. Aí, ó. Olha essa cola. Tá no frio, hein? Porra, cheirão de mijo da PE aqui, né? Tá doido. Caatinga. Oi, caatinga. Vou dar uma aproveitada, dar um peidinho aqui, ó. Aí, ó, caminhãozão do bombeiro, daquele jeito. Aí, ó. Pesadão, hein? Queria pegar um daquele ali pra nós andar, ó. Ai, graças a Deus, um espacinho, hein. Hã? Pô, agora aqui tá ficando ponto turístico massa, hein. Tá bombando de gente. Fala mesmo aí, tu. Fala mesmo. Hã? I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true. But the world is pretty cold, you might need a sweater too. I'ma put a ride on ya, came from California. É isso aí, pessoal, já estamos em casa aqui. Eu e a senhora já chegamos lá do passeio lá que nós fizemos lá pra ponte. E se liga, rapaziada, o que que chegou aqui em casa agora pra nós aí agora? Uma novidade muito boa, uma coisa que eu tava esperando muito. Uma coisa que todo ser humano aqui precisa ter pra ter o conhecimento e a sabedoria. Então, vou mostrar pra vocês agora. Estou muito feliz mesmo, muito contente, chegou hoje. Então deixa eu mostrar pra vocês aqui agora, moleque. Se liga, mano, o que que chegou aqui, ó. Da Saraiva, moleques. Chegou hoje pra nós, tá aqui, ó. Nome da livraria, Saraiva. E olha o que eu tenho nas minhas mãos, moleque. Se liga. Bíblia King James, fiel de 1611, moleque. Aí, ó. Se liga em todos os detalhes da Bíblia. Que show. E o mais top é isso aqui, ó. Essa inscrita aqui, ó. Essa aí logo vou estar explicando um pouquinho pra vocês do que eu sei. Vou ver se eu consigo explicar pra vocês, né, rapaziada. Aqui também comprei também uma agenda aqui nova. Essa agendinha aqui é pra fazer conjunto com a Bíblia, rapaziada. Aqui nessa Bíblia, nesse livro aqui, eu quero colocar todos os meus conhecimentos, toda a minha sabedoria que eu tiver e os meus objetivos de vida. O que eu quero fazer da minha vida, eu quero anotando nessa agenda aqui. E concretizando, né? E finalizando elas. Aqui é a minha antiga Bíblia que eu tinha. Que essa Bíblia aqui também, pra mim, é muito importante também. Foi a minha primeira Bíblia que eu ganhei. Essa aqui eu ganhei dos avós da minha esposa, do Jorge e da Jocely. Até escreveram aqui pra mim, aqui, ó. Acabaram escrevendo pra mim, mas o Davi, ele acabou pegando uma caneta e fazendo muito risco na Bíblia. Daí acabou sendo judiadinha também ali com o tempo, né? Vai passando tempo e a Bíblia vai se judiando, vai para um lado, vai para o outro. Agora eu resolvi comprar essa aqui, rapaziada. Essa aqui ela tem um detalhe um pouco mais diferente do que essa outra aqui, né? Essa aqui que eu pude estudar um pouco aqui, saber um pouco dela. Essa Bíblia aqui, ela foi feita da tradução de 1611, então a tradução dela é a mais antiga. Então quanto mais antiga as traduções for das escrituras, mais fiéis elas vão ser a verdadeira escritura. Tipo, as coisas mais verdadeiras vão estar escritas na Bíblia. Não estou dizendo que essa aqui é a melhor Bíblia que tem. Óbvio que deve ter outras Bíblias melhor, com, que eu falo assim, melhor com texto um pouco mais original, tá ligado? Porque conforme vai passando os anos, quem mexe com essas coisas de Bíblia, escritura assim, vai mudando, né? Vai mudando algumas palavras, então a gente acaba perdendo um pouco da originalidade da Bíblia. Então é um pouco complicado, né, rapaziada? O importante é que eu tô muito feliz que ela chegou. Isso aqui eu acho muito importante, mano. Eu acho muito importante para nós seres humanos. Temos que estar absorvendo ali. Aquilo ali é o
é a palavra de Deus pra gente, então eu acho legal todo ser humano ter e estudar realmente, tá ligado? Buscar realmente saber o que é verdade, o que é mentira, o que nos contaram, tá ligado? Então, conforme agora eu for aprendendo essa Bíblia aqui, que eu for aprendendo e sabendo, já vou passando pra vocês, rapaziada, que é legal, o que eu aprender eu passo pra vocês, o que vocês aprenderem de mim vão passando pra outros, o que vocês aprenderem de outras pessoas vão passando pra mim, e assim todo mundo vai obtendo conhecimento e a sabedoria, rapaziada. Então, muito legal isso, então vamos poder trazer bastante conteúdo pra vocês envolvendo Deus, rapaziada. Em 2020 eu quero envolver Deus no meu canal, quero envolver Deus diretamente sempre na minha vida. Tipo, não quer dizer que antigamente não tinha Deus na minha vida, não, mas a gente acaba esquecendo um pouco de Deus, vamos falar bem a verdade, a gente acaba esquecendo um pouco de Deus. Então esse ano é o ano que eu quero começar a me aproximar um pouco mais de Deus e quero poder estar ajudando outras pessoas também a se aproximando um pouco mais de Deus. Eu não sou pastor, eu não sou nada, eu sou uma simples pessoa igual vocês, tá ligado? Então eu só tô buscando a verdade, buscando conhecimento, e o que eu souber eu passo pra vocês, rapaziada. Então é isso aí, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quis aproveitar já emendar essa chegada aí, muito top pra mim, uma coisa muito importante, e vocês também vão poder estar aprendendo, né, rapaziada? Então, e é isso aí. Então, espero que vocês tenham gostado do videozão do parceiro lá na Ponte de Siga Luz, que foi muito top também. É, lá também tem umas coisinhas pra falar, né? Lá também já foi quanto dinheiro jogado fora lá naquela ponte, agora que resolveram, depois de anos e anos, resolveram abrir, né? Mas enfim, nós vamos entrar nesse assunto agora, rapaziada. Então espero que vocês tenham gostado do vídeo do rolezão pesado lá. Pra quem não conhecia a ponte, né? É muito top. E mais com essa notícia muito boa de chegar em casa e chegar a minha Bíblia, moleque. Chegou. Agora é só nós se invocar, se estudar e cair de cabeça pra cima da Bíblia e entender o que Deus queria passar pra nós. Então é isso aí, rapaziada. Então fiquem com Deus. Tamo junto. Valeu. É nóis. Até o próximo vídeo. E fui. Thank you.